Oi meninas, tudo bem com vocês? Meu nome é Kátia, eu sou daqui do Guarujá, litoral de São Paulo. Hoje tem 19 dias que eu fiz a esterectomia total aberta por cesárea e eu resolvi fazer alguns vídeos para tentar ajudar o máximo de mulheres e pessoas possíveis para que elas possam procurar ajuda, para que elas possam chegar até o médico com um pouquinho mais de informação, de uma forma mais simples e objetiva, porque às vezes a gente chega na consulta e tem aquele nome enorme do nosso mioma, do nosso problema, e a gente fica desesperada. Aí vai no pai Google e acaba morrendo por antecipação, porque você acha que você vai morrer e você fica cheia de dúvidas, cheia de medo e acaba enrolando para procurar ajuda, tá? Então não peço desculpas pela forma, pelos vídeos que eu postei. Eu fiz 4 vídeos ontem, hoje eu tô fazendo, se eu não me engano, mais 3 vídeos. E como eu não posso ficar muito tempo sentada, eu peguei ontem e hoje para fazer os vídeos, para poder ajudar o máximo de pessoas possíveis, porque como a minha cirurgia foi muito agressiva, meu mioma era muito grande, meu mioma tinha quase 2 quilos e o meu útero estava bem gigante, como se eu tivesse grávida de quase 7 meses. Então a minha cirurgia foi um pouco maior do que a cesárea, porque o meu mioma ele estava muito grande, ele estava colado já na parte de dentro da barriga. Então o médico teve que fazer um corte bem grande, teve que descolar bem para fazer a retirada do mioma e de todo o órgão reprodutor, né? Do útero, ovário, enfim. Ele fez a esterectomia total. Então a cirurgia é bem agressiva. Eu tenho que ficar a maior parte do tempo deitada em repouso. Então eu peguei esses 2 dias, né, que eu tava muito incomodada, que eu precisava fazer alguma coisa enquanto eu tô aqui deitada, né? Eu precisava fazer alguma coisa, ajudar o máximo de pessoas possíveis, tá? Então peço desculpa porque eu tô aqui pra tentar ajudar vocês, não tô preocupada de estar falando errado, não tô preocupada de fazer um cenário bonito, enfim, de deixar uma coisa bonita. Eu quero sim que vocês se informem, tenham informações e procurem ajuda, porque mioma tem cura. Se você se ajudar, se você não tiver medo, se você correr atrás, você vai conseguir salvar teu útero, você vai conseguir se curar. Você que quer ser mãe, você que quer ter um filho, você vai conseguir se curar e ter o seu filho, tá bom? E você também que tá desesperada, que você vai ter que fazer a cirurgia, fica tranquila, que eu tive muito medo também. Eu tive medo, desespero, achava que eu ia morrer e fiquei em depressão e fui protelando e fui enrolando. Enfim, você assistindo os outros vídeos, você vai entender melhor o meu processo, tá? Então fica tranquila, porque é uma cirurgia tranquila se você conseguir se preparar, se você conseguir se organizar, você vai ter um pós-operatório tranquilo. É uma cirurgia bem agressiva, uma cirurgia bem dolorida, mas é assim, ah, nossa, senti muita dor. Senti muita dor em que sentido? Né? Tem um outro vídeo falando da primeira semana, que é a semana mais complicada que tem, que você tá muito dolorida, você não consegue nem se mexer, porque parece que você vai estourar teus pontos, que você vai morrer e tá tudo solto por dentro, enfim. Então você dá uma olhadinha no outro vídeo que você vai entender melhor, tá? Na segunda semana já é muito mais tranquilo, eu já consigo levantar, eu já consigo esquentar uma comida, né? Porque como eu expliquei nos outros vídeos, eu tô sozinha em casa. A minha mãe, ela vem 1 a 2 vezes na semana para poder me ajudar, deixar coisas prontas para mim, sopinhas deliciosas, legumes cozidinhos, traz frutas para mim, né? Meu esposo também, quando ele fecha a loja, ele corre no mercado, compra fruta, compra as coisas para estar tá fazendo para mim. Então, como todo mundo trabalha, a gente não, às vezes não tem um amigo que possa estar tá junto, não tem aquela companhia de estar tá ali junto com você, te dando um auxílio. Quem tem, agradeça muito e que Deus abençoe todas as pessoas que têm companhia nessa hora da cirurgia. Porque é muito ruim você ficar o tempo todo sozinha, né? Mas cada um tem que se programar e você tem que fazer com que o seu pós-cirúrgico, já que você vai ficar sozinha, seja o melhor possível, tá? Então, eu sinto dores só na hora de levantar. Na hora de levantar, eu ainda mesmo na segunda semana, hoje tem 19 dias que eu operei, então. O que que eu sinto dor? Eu sinto dor na hora de levantar porque dá uma repuxada por dentro. Os meus pontos, eles estão bem sequinhos, tá? Não tive problema assim de, ah, inflamou, ai, abriu. Não, no, até que no quarto pro quinto dia, como eu passei muito mal de madrugada, no susto que eu tive uma crise de tosse que eu explico no outro vídeo,
Eu tentei levantar sozinha no susto, porque você esquece que tá operado, né? Então, no susto, eu acordei tossindo e eu levantei com tudo sozinha. Então, eu forcei um pouco o ponto nessa minha levantada brusca que eu tive, que eu levantei sozinha, e acabou dando uma machucadinha assim, mas no outro dia eu já tomando a medicação, as coisas, já tava melhor, tá? Então, eu sinto dores, incômodo hoje na segunda semana, né? Com 18 dias de operada. Eu sinto incômodo se eu ficar muito tempo sentada, começa a me incomodar porque começa a pesar no pé da barriga, porque os órgãos ainda estão se acomodando, né? O médico falou que ia ser assim mesmo, que nas primeiras semanas os órgãos iam começar a voltar a ocupar o espaço deles dentro da barriga, que estava sendo ocupado pelo mioma, que estava muito grande, então que tudo ia se acomodando conforme fosse passando os dias. Então, o que que você sente? Você sente como se. Eu sinto com anestesia, sabe? Eu sinto dormência assim na parte da minha barriga. Eu senti na barriga toda, né? Porque minha barriga ficou bem preta, ficou tudo bem preto, né? Porque ele falou que teve que fazer muita força para tirar, descolar o mioma da parede da barriga, né? Então eu ainda sinto um pouco do incômodo, mas eu já não sinto mais. Eu senti uma dormência muito grande na barriga toda. Agora, mais da metade da barriga, eu já não sinto mais essa dormência. Eu sinto só mais ali na parte do umbigo para baixo, até perto dos pontos. E eu sinto dor só para sentar. Se eu ficar muito tempo sentada, eu começo a me dar um incômodo, mas quando eu deito eu não sinto nada. Eu tenho até que ficar me policiando, porque às vezes eu quero virar de lado e eu não consigo virar de lado, porque os órgãos vão tudo para esse lado, aí começa a forçar o ponto da outra ponta. Aí se eu viro para esse lado, aí os órgãos vão tudo para esse lado e começa a forçar o ponto da ponta e começa a dar uma queimação, uma dor bem forte que você tem que fazer, que ficar de barriga para cima. Então, o que tem me incomodado nessa segunda semana é ter que. Porque você só pode ficar de barriga para cima. Então, se você, mesmo que você coloque almofadas atrás, que você fique meio aquele meio sentada, deitada, que é como eu tô agora, né? Eu tô meia sentada, deitada, né? Tô meio que deitada, um pouquinho mais sentada, mas eu tô bem aqui deitada. Então, você fica naquela posição, nem sentada, nem deitada, e aí começa a te dar dor de cabeça, porque você fica naquela posição que não é confortável. E aí, a única posição que eu me sinto bem é quando eu deito, que eu me estico toda e aí eu não sinto nada. Então, esse é o único incômodo que eu tô tendo agora na segunda semana, que é a posição para dormir, né? Agora, como eu já tô comendo um pouquinho, na primeira semana eu tomei bastante sopa, nessa segunda semana eu já comecei a comer mais arroz, um pouquinho de arroz, uns caldinhos assim de feijão. Quem for fazer o feijão para você, pede para fazer sem bacon. Sem linguiça, você não pode comer esses condimentos, tá? Essas coisas assim que já vem prontas. Evita comer isso porque tem muita química, muita coisa. Pode atrasar um pouco mais a sua cicatrização. Nos outros vídeos também eu deixei alguns sites de médicas explicando o que você comer antes e após a cirurgia, tá bom? Então evita comer besteira, evita ficar levantando. Porque você começa a sentir, é uma sensação maravilhosa. Quem tem mioma sabe, eu sentia muita dor, sentia muito sono, muita fome, queria ficar o tempo todo deitado, deprimida, né? Porque eu tava com muita dor, sentia, tinha muita hemorragia. Então, como eu passava muito mal, eu vivia o tempo todo cansada, vivia o tempo todo deitado, o tempo todo querendo dormir, vivia me arrastando. Então, depois que você opera, já no terceiro, quarto dia, você tem uma disposição tão grande, uma vontade, assim, de fazer tudo, uma felicidade por estar viva, é uma confusão de emoções. Eu senti muita alegria, muita vontade. Tô com muita vontade de fazer muita coisa. Então já é bom esse tempo que você tem de repouso, que você começa a colocar no papel todos aqueles projetos, aquelas suas coisas que você estava desanimada quando você estava doente. Depois você vai ter um pouco de. Você vai ficar tão animada que você vai colocar tudo em prática depois que você se recuperar. Mas pega um papel, uma caneta, vai anotando tudo que você quer fazer, o que você quer resolver, o que você não quer mais para sua vida. Põe tudo ali no papel, porque depois você vai colocar em prática, tá? Então, cuidado, muito cuidado, porque depois dos 7, 8 dias, depois dos 10º dia que você tá operada, você começa a querer levantar, você começa a querer fazer algumas coisas e você não pode fazer nada. Ah, mas eu quero dar só uma varridinha aqui, você não pode. Ah, mas eu vou só lavar o pratinho, você não pode, tá?
Porque algumas vezes eu falo porque eu tentei fazer isso, teimosas. Nós somos mulheres, nós somos teimosas, né? Então eu comi um negocinho, ia lá, queria levantar e eu percebi que algumas vezes que eu tentei fazer isso, eu fiquei com dor, porque eu ficava na mesma posição lavando a louça. Ah, eu vou puxar a água do banheiro. E aquele movimento, mesmo devagarzinho de puxar o rodo, enfim. É uma coisa que a gente fica agoniada para fazer, mas você não pode. Respeita o seu corpo. Pelo menos os 30 primeiros dias, tenta não fazer nada de varrer, de querer lavar louça, de querer fazer comida. Tenta não fazer nada, sabe? Mesmo que você fique agoniada, desesperada e olha a pessoa fazendo e ninguém vai fazer do seu jeito, não tem jeito. Respira fundo, olha para cima, liga o telefone, fica vendo vídeo no YouTube, faz qualquer coisa, tá? Tenta ocupar sua mente. É, quando você estiver muito agoniada, quando você estiver muito desesperada, fecha seus olhos, faz uma oração. Depois eu vou deixar um link aqui para vocês de um aplicativo que ele é muito maravilhoso também. Ele é um aplicativo de meditação. Ele ensina você a meditar, ensina você a respirar. Se você está muito ansiosa, se você está muito deprimida, ensina você a relaxar. Eu vou deixar aqui embaixo o link também para vocês verem, tá bom? Então respeita o seu corpo, aproveita esses dias que você está em recuperação. Pensa mais em você, coloca aí no papel os projetos, tudo que você quer resolver mais pra frente, sabe? Tenta ficar tranquilo, eu sei que dá agonia, porque eu tô passando por isso, tô agoniada e eu fico sozinha, né? Porque como eu já expliquei nos outros vídeos, só sou eu e meu esposo. É, a minha mãe tem me ajudado muito. Ontem minha mãe veio aqui também, trouxe um monte de coisa gostosa pra mim, um monte de sopinha, um monte de legumes cozidinhos do jeito que eu gosto, comprou frutas, comprou um monte de coisinha gostosa pra mim estar comendo nas horas que dá fome, né? Então minha mãe tem me ajudado bastante, porque ela também trabalha muito, mas sempre que ela tem um tempinho, ela corre aqui pra me ajudar. Então, como eu não tive ajuda, só sou eu e meu esposo, eu fico o tempo todo sozinha. Sozinha não, né? Deus e todos os anjos e mentores estão aqui cuidando de mim, me fazendo uma companhia muito maravilhosa. Mas eu sei que é muito ruim você ficar sozinha, você ficar querendo fazer as coisas e você não poder. Mas é uma coisa que é pro seu bem, sabe? Tudo que você fizer agora vai aparecer lá na frente. Então, qualquer esforço, qualquer coisa que você faça agora pode ser ruim para você, porque às vezes a gente acha que tá bem, que não tá sentindo nada, mas você pegar uma inflamação, estourar um ponto seu. Já tive amigas que fizeram cirurgia cesárea normal, né? Que tiveram um bebê e com 20, 20 e poucos dias fizeram força, passaram nervoso, achando que tava bem, foram trabalhar, foram fazer as coisas em casa e passaram nervoso e estourou pontos. E aí você tem que ir pro hospital, costurar sem anestesia, porque o médico não pode nem te dar anestesia para operar. Então eu não quero isso para mim, não quero para vocês também, tá bom? Então, mesmo você agoniada, respira fundo, aproveita esse tempo que você tem para poder se recuperar, sabe? Não faça esforço, não faça esforço. Cuida de você, porque senão você pode ter problema lá na frente, você pode inflamar teus pontos, pode estourar teus pontos e aí vai ser muito pior, porque você vai ter que passar tudo de novo. E o pior que é sem anestesia, tá bom? Então, esse é o último vídeo que eu vou fazer agora, dessas semanas, né? Com 18 dias de operada. Aí daqui a uns 15 dias eu faço outro vídeo pra vocês, explicando esses dias como é que foi, até o final da minha recuperação, como que eu vou estar. Eu tava pensando de colocar algumas fotos de como ficou a minha cicatriz e tal, mas eu acho que eu não vou colocar não, porque é uma coisa muito íntima também, né? E aí fica chato assim, tá postando na internet, mas eu não vou colocar não. Mas a minha cirurgia tá muito, muito bonitinha, o corte foi bem grande, mas como a barriga tava muito grande, muito inchada, já fechou, tá desse tamanho o meu cortezinho, tá? Então aquele negócio que era enorme, que pegou de ponta a ponta, a barriga já desinchou, já voltou ao normal. E o corte tá bem pequenininho e já tem tenho esse lado aqui, tem uns 3, 4 dedos que já cicatrizou e eu fico procurando a costura e não acho, porque ele já sumiu. Nem parece que eu fiz a cirurgia. E desse lado também, tem mais ou menos uns 3 centímetros que já fechou também, já cicatrizou e eu também não vejo nem os pontos mais onde tá, tá bom? Então se você estiver preocupada de ficar marca, essas coisas, não vai ficar marca. Na conversa com o seu médico, a minha foi um cortezinho assim deitado, não foi em pé, que eu pedi para ele, pelo amor de Deus, não fazer isso, né? Não ficar aquele corte na barriga horroroso. Mas conversa direitinho com o seu médico, respeita seu corpo, faz o seu repouso, faça tudo direitinho para que você tenha uma recuperação maravilhosa que eu sei que vocês vão ter, tá bom? Fica tranquila, se você tiver que fazer essa cirurgia, faça essa cirurgia,
porque eu vou falar uma coisa para vocês. Foi a melhor coisa que eu fiz na minha vida. É, eu tive muito medo, medo de morte mesmo. Eu achei que eu ia morrer. Eu tive muito medo de fazer essa cirurgia e hoje eu me arrependo. Se eu soubesse, eu tinha feito antes, tá bom? É uma cirurgia muito tranquila, desde que você se programe, né? Como eu passei em todos os outros vídeos para vocês. Desde que vocês se programem, que vocês se organizem, vocês vão fazer a cirurgia e vocês vão ficar. Tem um pós-operatório maravilhoso, eu tenho certeza disso, tá? Então eu agradeço vocês por terem me acompanhado até agora. Se vocês puderem aprender em todos os vídeos, tudo que eu passei para vocês, que vocês passem para o máximo de pessoas possível, para que a gente possa fazer essa corrente do bem, para que a gente possa ajudar o máximo de mulheres possíveis, que tem muita gente sofrendo com isso, tem muita gente passando por isso, e a gente tem que ajudar de alguma forma, a gente tem que levar alguma informação para as pessoas que não têm esse acesso à internet, para pessoas que não têm, que não mexem, que não sabem mexer e que não têm esse entendimento, que tem vergonha de perguntar para o médico, enfim. Nós, como mulheres, a gente tem que fazer alguma coisa uma pelas outras, tá bom? Eu espero que vocês fiquem bem, eu espero que eu tenha ajudado vocês o máximo que eu consegui. E se você tiver alguma dúvida, se você tiver alguma experiência legal para você contar, deixa o teu comentário aqui embaixo para que outras pessoas possam ver também. E assim a gente vai se ajudando, tá bom? Então até o próximo vídeo. E espero que vocês fiquem bem. E eu vou fazer um vídeo agora bem curtinho, rápido para vocês, sobre o afastamento que vocês têm direito do INSS, tá? Vou fazer um vídeo curtinho, um próximo vídeo que eu vou fazer para vocês, para que vocês corram atrás do benefício que vocês têm, para ficar esse tempo tranquila, né? Em recuperação, tá bom?